Lembro vocês de participarem dos sorteios que o canal está fazendo. Para participar é muito simples, eu vou deixar o link com as regras na descrição. Sorteios vão rolar em breve, então não perca essa oportunidade, participe e boa sorte a todos. E aí, meus amigos, Alexandre Leps aqui, trazendo para vocês mais um vídeo. Hoje um guia complementar de arma. A gente já fez o guia básico de espada longa, que foi no jogo base, então você pode acessar na nossa playlist de guias de armas. Hoje vai ser a parte final abordando todas as novas habilidades que a gente recebeu durante a campanha do jogo base e também durante a campanha do Sunbreak, ok? Então a gente vai focar nas Sweet Skills. Tem bastante coisa nova para a gente abordar nesse vídeo. Se você não viu o vídeo básico, eu falei. Vou deixar ele aí na descrição, você pode acessar diretamente a playlist de guias de armas. Ok? Eu espero que esse vídeo te ajude. Se te ajudar, não esquece de deixar sua avaliação, que é importante demais. Aí no final do vídeo também o um comentário. Então, pessoal, vamos lá. Bom, galera, para esse vídeo eu vou estar utilizando o controle DualSense do PlayStation, que eu estou jogando com ele aqui no PC, ok? Então vocês vão ver os comandos baseados nos botões dele. Eu vou deixar uma fotinha aí para ajudar, né, quem está utilizando algum outro controle, seja o controle do Xbox, seja o controle do Nintendo Switch, tá bom? Para que vocês consigam já fazer transições de botões de um para o outro para entender melhor o guia, beleza? Então vamos lá. Então vamos por partes, ok? Primeira habilidade que a gente tem: corte de passada e o corte duplo ao empunhar. O corte de passada, basicamente, uma habilidade apenas para você empunhar a sua arma, tá? Então apertou aqui o triângulo, ó, ele vai fazer um corte de passada, tá? Que é um golpe vertical. Esse é o mais básico. Próximo movimento é o corte duplo ao empunhar. Esse já é mais interessante. Você dá dois golpes quando saca a arma. Tá vendo? E você só consegue utilizá-lo quando você tá com a arma empunhada, tá? É só durante esse momento. Outra vantagem desse movimento é que se você usar o timing correto, você tem super armor. Vocês vão ver aqui, a gente tem o tremor aqui, né? Ó. Se você usou no momento correto, tá vendo? Você não é afetado, você consegue acertar os hits sem ser afetado aí pelo pisão. Então, se eu não usar o momento correto, é isso que acontece, basicamente. Ok? Próxima habilidade é o combo de corte giratório espiritual, tá? R2 após lâmina espiritual 2, requer barra espiritual. Basicamente, pessoal, é um movimento que a gente faz, um movimento final, antes de subir a aura da nossa Longsword, tá? Então, deixa eu carregar a barra espiritual aqui. Pronto, eu vou começar a desferir, ó. Vou deixar zerar ali, pra gente dar uma olhada. A gente tá sem nada, ó. 1, 2, lâmina espiritual 3, corte giratório espiritual. Basicamente, ele causou 598 de dano, né? E como vocês viram, ele é aquele movimento básico que cria um círculo. Se o monstro estiver dentro desse círculo, quando você desferir o último movimento espiritual, que é o corte que vem logo depois da lâmina espiritual 3, que é o corte giratório espiritual, se o monstro estiver dentro desse círculo e o golpe pegar, basicamente você vai subir a aura da sua Longsword para o próximo nível, né? Então, seguindo o modo tradicional aí, desferindo golpes espirituais, tá? Então, o que muda é que a gente tem essa outra habilidade, que é muito similar, que é o combo de acerto espiritual. R2 após lâmina espiritual 2, também. O combo de acerto espiritual. Vamos lá que eu vou mostrar na prática.
Então, o que que muda? Depois do ataque espiritual 2, ele, ao invés de fazer o ataque espiritual 3, ele vai fazer um outro movimento, ó. Vamos lá. 1, 2, corte divisor, acerto espiritual, tá vendo? Que é um golpe que ele cria um círculo também, só que esse círculo é na vertical. Basicamente, é isso que muda, tá? Se o monstro estiver em movimento também, a gente pode reposicionar e ele tenta se aproximar do monstro para executar esse último movimento. Uma vantagem desse movimento é que se você está um pouco longe e começou a desferir os ataques, ó, ele dá um passo, se aproxima, quando ele vai fazer o corte divisor, tá? Isso acontece bastante, porque o monstro está se movendo, aí você dá o corte divisor, se aproximando dele, depois executa o último movimento, acertou, tá tudo certo, a sua arma vai mudar de aura. É uma escolha que você pode fazer, tá, pessoal? Eu, particularmente, prefiro jogar com o corte divisor justamente por conta desse passo que ele dá se aproximando do monstro antes de desferir o último movimento, tá? Que aumenta a probabilidade de você acertar, né? Não perder aí o último movimento espiritual que vai fazer a barra da sua espada longa subir, tá bom? Mas fica aí ao seu critério. Próxima habilidade é a combo de embanhada especial, tá? Aqui a gente tem o combo de embanhada sagrada e o especial. Especial é o modo que a gente já jogava ali Monster Hunter World Iceborne, tá? Você aperta o R2 mais X, você vai embanhar a arma. Se você apertar o triângulo, você dá um corte Yai. Que o corte Yai, basicamente, quando ele toca o monstro, ele vai fazer a sua barra espiritual ficar subindo ali automaticamente. Ou você pode fazer o R2, dar um corte espiritual Yai, tá? Que esse tem invulnerabilidade e você passa o nível também da sua aura da Longsword, tá? Deixa eu mostrar. Ó, embanhou, usou no momento correto. Você não toma dano do monstro e ainda sobe a sua aura. É um contra-ataque, literalmente. Mais uma vez, faz o time correto, pronto, desfere o contra-ataque. Outra coisa que muita gente às vezes não sabe ou não faz, depois que você usa um chute aéreo, por exemplo, você pode já entrar no embanhamento, tá? Logo em seguida. Tem muita gente que não faz isso. Ó, cortou, já entra nessa posição, imediatamente apertando o R2 e X, o embanhamento especial, tá? Se o monstro está prestes a te atacar, você já tá ali também, prestes a contra-atacar logo depois do corte espiritual, ok? Então esse é o modo tradicional que a gente já jogava. Você pode evitar os rugidos também e projéteis, tá? Usando isso no momento certo. Evitar explosões, golpes supers dos monstros. Próximo movimento, meus amigos, é o combo embanhada sagrada, tá? Ele muda a forma de embanhamento que a gente vai fazer. Depois que a gente embanha a arma, tá? A gente precisa de subir a nossa aura. Então, se a gente tá no vermelho, aperta o R2 e X, ó. Ele começa a carregar. Você segura até ele gastar os 3 níveis de aura e ele vai desferir esse corte liberação espiritual, que descarrega toda essa energia da nossa espada, né, que foi concentrada nesse movimento. É como se fosse um True Charge Slash, que é aquele movimento mais carregado da Great Sword. De certa forma, lembra ele, né? O correto é você embanhar, esperar cair todas as barras para você ter toda a energia possível e executar, tá? Lembrando que logo após esse movimento, você já consegue cair no acerto espiritual de novo. Viu que eu já subi uma barra? Sim, meus amigos. Então, ó, embanhei, esperei, consumiu tudo, soltei. Aperto o R2 logo depois, ó, já foi pro corte espiritual, tá vendo? Então a gente já subiu mais uma vez a nossa aura espiritual da arma.
Beleza? Então não para por ali. Depois que termina a execução do movimento, aperta R2 para executar o movimento espiritual logo em seguida, que você já dá o último corte espiritual que sobe a aura da Longsword. Outro detalhe importante é que você pode reposicionar com X e L, tá? Então você pode começar a desferir esse movimento aqui longe do monstro, se aproximar dele, tem um uso ali da estamina, ok? Se aproximou, reposicionou e soltou o movimento para garantir o dano. Então você pode ter essa estratégia, né? Nem sempre precisa estar ali perto do monstro. Começa a executar antes, vai se aproximando dele, vai reposicionando se o monstro começou a mudar de direção, para você não perder o movimento, né? Porque o custo dele é alto e você errar isso aí acaba sendo punitivo, né? Você perdeu ali 2 Wily Bugs. Ó, vou usar o movimento. Tô bem longe do monstro, certo? Eu quero mostrar que ele tem Hyper Armor. Que é o Hyper Armor? Enquanto a gente está executando o movimento, ó, a gente não é afetado pelo tremor ali, por exemplo, pelo dano daquela patada, porque a gente ganha Hyper Armor durante toda a animação do movimento. Então o monstro pode vir com um golpe forte, você vai ter Hyper Armor nesse momento que você soltar ali o seu golpe, tá? Esse movimento ele também serve de defesa. Se você, por exemplo, apertar o R2 e X, tá vendo? No momento certo ele dá um contra-ataque de embanhamento sagrado, ó. Só que ele tem o custo de um nível de aura. Então tá vendo que você depende de ter aura ali na sua espada longa, né? Então a gente tá com a barra branca, ó. Usou? Tá vendo? Consumiu a barra branca. Ou você tá no meio de um combo e não quer tomar esse dano, você pode utilizar ele. É similar ao Pose Serena, só que a gente não precisa mais, por exemplo, de gastar um Wily Bug para fazer um contra-ataque, se a gente quiser continuar batendo aqui no caso, né? Então, pessoal, esse é o movimento que mais dá dano agora da Longsword, tá? E por motivos óbvios também acaba sendo a melhor opção agora para você acordar monstros, né? Se o monstro dormiu, ou se ele tá caído no chão, ou se ele tá numa trap, né? Se ele tá parado por algum motivo, é um ótimo momento para você usar sua carga total ali da arma e desferir nele, ok? Próxima habilidade, então a gente tem o chute aéreo. Eu vou deixar para mostrar o chute aéreo. Posso mostrar. O chute aéreo eu acho que todo mundo já conhece, né? O chute aéreo era a principal forma que a gente jogava no Monster Hunter World, né? E no jogo base também, só que ele foi nerfado aqui, tá? A gente ganhou outras opções que tem mais dano, mas basicamente consiste em você sempre deixar a Longsword, né, na aura vermelha, e sempre que tiver a possibilidade, tentar usar um chute aéreo aí, de preferência na cabeça do monstro, tá? Porque mesmo nerfado, ele ainda é bastante forte. Não é tão forte, né, quanto no jogo base, mas ainda é bastante forte, ok? Basicamente é isso. Ele vai ter o custo de um Wily Bug para você utilizar. Você pode usar outros movimentos, né, como aquele corte AI que eu mostrei lá. Mas basicamente é isso. Eu vou mostrar ele com mais atenção daqui a pouquinho. Vocês vão entender o porquê. Próxima, aqui é o corte Sakura Seda Férrea. Esse movimento agora, ele é um movimento que já tinha no jogo base também, só que aí entra em jogar com o quebrador de elma e utilizar o corte Sakura Seda Férrea, né? Você tinha conforto, mas você perdia dano. Basicamente, um chute aéreo, ele dá muito mais dano do que um corte de Sakura Seda Férrea, tá? Só que aqui a palavra é o conforto, ó. Porque basicamente o que você tem que fazer? Você aperta o L2 e triângulo, mira, e aí ele vai executar
esse movimento, né? Que é como se ele passasse dando um corte. Daí ele dá vários hits ali no monstro e sobe a sua barra espiritual, né? De nível. O interessante do corte sacro é que ele comba bem com o nosso embanhamento espiritual, tá? Então, se eu utilizei aqui, por exemplo, ó, já subi para aura branca. Vem cá, usa um corte sacro seda férrico, L2 e triângulo. Já subi de novo. Mais uma vez, já estou no vermelho novamente. Se eu quiser utilizar, me reposicionar aqui no meio da luta e usar mais uma vez, ó. Tá vendo? Então, tem esse conforto, né? É uma combinação que você pode usar durante as batalhas. Focar aí em sempre deixar no vermelho e utilizar ali o charge máximo, né, do nosso embanhamento espiritual. A grande vantagem dela, como eu falei, é a forma mais fácil de subir a nossa aura de nível, certo? Só que ela vai causar menos dano do que as outras formas de jogar, né? Então, se você está usando um quebrador de elmo, por exemplo, você acaba causando mais dano, né? Se você sobe de nível aqui, ó, você sobe de nível enquanto está naquele embanhamento normal e faz um espiritual slash, né? Por exemplo, enquanto você está subindo a sua aura, você está batendo também no monstro. Aqui você bate com o Sakura Slash, só que você tira menos dano. Só que você tem menos trabalho, você não tem que ficar tanto se preocupando com dar counter, com reposicionar. É uma skill mais confortável para quem quer jogar mais sem se preocupar tanto com a habilidade de dar counter e tudo, tá? Basicamente essa é a ideia. Próximo movimento é a lâmina espiritual temperada. Como é que funciona? Não confunda ela. A gente tem esse movimento aqui, ó, que é o R2X, que é o contra-ataque de embanhamento sagrado. Ó, a gente perdeu o barra espiritual. Só que a lâmina temperada, ó, ela é o contrário. Ela é L2 e triângulo e ela sobe a nossa barra. Mostra mais uma vez, ó. Se você usa o L2 e triângulo no momento correto, ela sobe a nossa lâmina. Tá vendo? Então, é uma outra forma da gente sempre manter a Longsword na aura vermelha, tá? O objetivo da Longsword é esse, tá, pessoal? Se você tá jogando com a Longsword, você quer sempre jogar com a aura no vermelho, porque vai aumentar o seu atributo de ataque, tá? Cada aura que você aumenta, aumenta o seu atributo de ataque, então você quer sempre estar no vermelho para você desferir, seja um quebrador de elmo, né? Seja, no caso, o chute aéreo, né? Seja o embanhamento espiritual no nível máximo e dar aquele dano massivo. Seja desferir ataques de lâmina espiritual no nível 3. Né? Enquanto você está no vermelho, você dá bastante dano aqui, tá? Com a lâmina vermelha. Seu objetivo é esse, é não parar, né? Sempre estar ali pressionando o monstro com os contra-ataques, com as esquivas, né? Sempre utilizando o quebrador de elmo e tentando manter o fluxo de combate com os contra-ataques, com os parries, desferindo o máximo de dano no monstro, tá? Essa é a ideia. Apesar desses movimentos, o corte precognitivo, ele continua importante, tá? Não pare de utilizar essa esquiva, não. É outra forma muito eficiente de manter o fluxo de combate. Beleza? Aí faz a esquiva e executa um corte espiritual logo em seguida. Fiz um corte aqui e vou mostrar que a gente pode contra-atacar projéteis e subir também ali a nossa barra espiritual, tá? Então, ó. Mais uma vez. Faz o movimento no momento correto, pronto, a gente contra-ataca.
A gente pode contratar os rugidos, contra-atacou um rugido do monstro, tá vendo? E subiu a nossa barra espiritual também, ó. Mais uma vez, tá vendo? Contra-atacamos o rugido e subimos a barra espiritual. Bom, meus amigos, agora a gente vai para as últimas duas skills, tá? A gente tem o Pose Serena, que acabou ficando um pouco em desuso agora, né? Com essa quantidade de counters que a gente tem. A Pose Serena, basicamente, apertando o L2 e bolinha, você gastava um nível de aura espiritual, ó, e fazia a defesa aí, tá? Fazia um contra-ataque, né? Para você não tomar um dano específico do monstro. Então tá ali prestes a tomar um dano. A Pose Serena, basicamente, ó, ele faz um contra-ataque. Depois dele a gente já tá no Lâmina Espiritual 3. Tá? O que é bom também. E você não tomava um dano específico ali. Você entrava no modo de espera, né? Para não tomar um golpe forte do monstro, ó. Ele foi totalmente descartado? Não foi, né? Só que agora você tem várias opções aí de counter que fazem algo similar, né? Então vai ser muito menos utilizado, mas ainda assim, dependendo do monstro que você está enfrentando, se você está tendo dificuldade para contra-atacar algum golpe específico, você pode equipar o Pose Serena e utilizá-lo com esse fim, tá? Por fim, meus amigos, a gente tem a Lua de Colheita. Eu acho que ele combina melhor com o modo tradicional que a gente já jogou no jogo base aí, tá? Que é usando o combo de embanhada especial e o chute aéreo. Você vai jogar no modo mais tradicional da Longsword. Deixa eu voltar minha afiação aqui. Basicamente, como que funciona? Ele custa 2 Ladybugs, L2 e bolinha. Ele vai criar esse anel, né? Esse círculo aqui. E você vai ter que lutar com o monstro dentro desse círculo. Qual que é a vantagem? É que a sua energia espiritual é infinita dentro desse círculo. Tá vendo que eu estou usando os movimentos de lâmina espiritual aqui? E não está gastando a nossa barra espiritual? Justamente por isso. A nossa lâmina espiritual dentro desse círculo, ele é infinito. Ok? Então, parte-se do ponto que você vai usar muito embanhamento aqui, esse corte espiritual aqui. E os contra-ataques, tá? No monstro, para você se manter aqui. Supondo que você... Ah, não quero. Aí você quer sair, ó. Você bate, você não consegue sair. Se bater uma segunda vez, aí sim, você desfaz ele, tá? Só que aí, para usar novamente, tem um custo alto de 2 Wildbugs. Se o monstro, por algum motivo, te der um ataque de área, uma explosão que te joga para fora, ele também se desfaz, tá? Ele se desfaz e você tem que gastar de novo para fazer. Outra vantagem é que qualquer golpe de contra-ataque dentro desse círculo, ele vai dar dano extra, tá? Então, vocês viram que eu usei aqui um corte espiritual AI e ele só deu 80 ali de dano, né? Agora deixa eu colocar para dar um pisão aqui. Vou mostrar um contra-ataque efetivo. Vocês vão ver que vai dar mais hits, que eu tô aqui dentro desse fluxo, ó. Tá vendo? Ele dá hits extras. A ideia é lutar com um monstro dentro desse círculo e conseguir esses hits extras fazendo contra-ataques, tá? Enquanto essa aura espiritual estiver aqui. Basicamente a ideia é essa. Certo, pessoal? Por isso que eu falei que o chute aéreo ele acaba combinando mais, né? E o embanhamento espiritual normal, ele acaba combinando mais, porque enquanto você luta dentro desse local, acho que você vai usar o modo mais tradicional ali do jogo base, até porque você vai ganhar hits extras que vão compensar aí esse novo modo de jogo, tá?
Só que você vai ficar pressionado nessa área aqui. Dependendo do monstro, esse match pode dar bom. Alguns outros monstros pode ser que você não consiga se adequar, tá? Mas tem que estar com a esquiva, tem que estar com o contra-ataque em dia para você se forçar a jogar nessa área, tá bom? Bom, pessoal, vou pegar aqui a bomba relógio pequena. Vou mostrar isso aqui também. Alguns devem saber, outros não, mas você pode fazer um contra-ataque, ó, com o tempo certinho, tá? Para subir a sua aura espiritual. Se você apertar o R2 e desferir no momento certo, tá vendo? Coloca uma bomba barril, aperta o R2, R2 e X e usa o R2 em seguida. Colocou a bomba, atacou e faz um movimento, você sobe a sua aura espiritual. É uma forma de você montar no monstro, por exemplo, já com a aura vermelha, ou acordar um monstro, e uma forma de você subir a sua aura, se você quiser dar o movimento, aquele charge máximo lá, por exemplo, tá? Se você tá prestes a acordar um monstro e tá jogando com a lâmina espiritual temperada, você pode contra-atacar a bombinha, ó, pra subir pro vermelho, e aí conseguir acordar um monstro já com o golpe mais forte, tá? Basicamente. Essa é a ideia. Ok? Então essa bombinha aqui pode ser bem útil dessas duas formas. Beleza, pessoal? Com isso eu acho que eu cobri praticamente tudo de mais importante aqui da espada longa. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Esse vídeo dá muito trabalho, então se puder compartilhar com outros amigos, eu agradeço demais. Não esquece de deixar aí também a sua avaliação. Quer ajudar o nosso canal? Quer apoiar esse tipo de conteúdo que tá muito trampo, né? E é um conteúdo muito específico, bem nichado aqui no Brasil, que é Monster Hunter? Considere se tornar um membro aí do canal. Vai lá no botãozinho de membro, vê as opções, tá? Você vai apoiar demais, você vai ajudar muito na continuidade do conteúdo. Tem o Valeu Demais também, que é um joinha monetizado aí, que é uma forma de ajudar. Eu sempre deixo os links da Amazon aí na descrição também, tá bom? É, sempre que você for comprar qualquer produto na Amazon, vem aqui no canal, acessa a Amazon por um dos links. Qualquer produto que você comprar lá, eles sabem que vocês foram direcionados por mim. E isso me ajuda muito, tá bom, pessoal? Então, a gente vai chegando aqui no final do vídeo. Fiquem ligados aí nos próximos vídeos das próximas armas. Ativa o sininho e fique ligado na playlist de guias de armas aí do Monster Hunter Rise Sunbreak. Ok? Então, muito obrigado a você que chegou até aqui. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!